O urso estava furioso, ferido. E entre ele e a fuga havia apenas 2 lobos: Sombra, o líder da alcateia, e Lua, um jovem de apenas 2 anos que havia se perdido durante a caçada. Era inverno. A comida estava escassa há semanas. Os corpos dos lobos traziam o cheiro do pelo molhado e do vento gelado. Toda a alcateia dependia daquela caça para sobreviver. Mas agora Sombra, sentindo o coração martelar feito tambor, tinha segundos para decidir: salvar o jovem lobo ou garantir a presa que alimentaria todos. Sombra olhou para a lua, os olhos do jovem brilhando em meio à tempestade. Depois, para o caminho da caça. A escolha mais difícil de sua vida em 3, 2, 1. Ele correu atrás da caça e confirmou sua habilidade como lobo alfa, lobo caçador. Lua não voltou para casa naquela noite. Desde então, algo mudou em Sombra. Não importava o quanto o sol brilhasse. Ele sempre sentia frio. Uma sombra gelada parecia seguir seus passos, como se o próprio arrependimento tivesse tomado forma física e decidido morar em seu peito. Até o cheiro das árvores parecia menos intenso. Até o barulho do vento soava mais triste. Você já sentiu isso? Aquele frio que não vai embora nem no dia mais quente do ano? A sensação de carregar um inverno particular dentro do peito? Meses depois, exausto de tanto peso, Sombra subiu até o pico mais alto da montanha. O vento cortava, as pegadas na neve ficavam para trás, e cada passo era como atravessar um silêncio antigo. Lá em cima, sentada num galho como se fosse dona do mundo, estava Esperança. Uma coruja idosa, com penas desgrenhadas, um olho cego e uma língua afiada. Olha só quem apareceu, disse ela ao ver Sombra, que tremia mesmo sem vento. O famoso Sombra, o lobo solitário. Sombra rosnou baixinho. Não é engraçado? Claro que não é. A coruja piscou o olho bom, estufando as penas. Mas ficar se matando de arrependimento também não ajuda, né? Eu matei um dos meus... Esperança voou para um galho mais baixo, olhos antigos brilhando entre compaixão e impaciência. O peito de Sombra parecia querer quebrar. Mas como eu posso seguir em frente? Sua voz saiu rouca. Como eu mereço calor quando ele está frio para sempre. Esperança abaixou a cabeça. Você não merece, querido. Ninguém merece graça. É por isso que se chama graça. Não pagamento por bom comportamento. Sombra ficou em silêncio, encarando o chão. Até o cheiro do musgo ali parecia carregado de lembranças. Escuta aqui, lobo. Você pode ficar o resto da vida fazendo o papel de vítima de si mesmo, mas Lua não vai voltar. Sua sombra só vai crescer se você fugir dela. Tá na hora de encarar suas escolhas, mesmo as erradas. Para de lutar contra quem se tornou e reconhece quem você ainda pode ser. O coração de Sombra martelava. Lentamente, cada movimento custando anos, ele se virou para encarar a sombra que o perseguia desde a noite em que correu atrás da caça. Ela estava lá, escura, fria, imóvel. Mas Sombra, pela primeira vez, não fugiu. Tá bom, disse ele para a sombra, para si mesmo, para o vazio de gelo e vento. Eu errei. Eu tive medo e escolhi errado. Não tem desculpa. Não tem justificativa. Eu falhei com ele. Falhei comigo. Falhei com todos. As palavras saíram como sangue de uma ferida antiga finalmente aberta para cicatrizar. Mas eu não vou mais viver como se tivesse morrido naquela noite também. Não seria justo com ele. Não é justo comigo. E não é justo com todos que ainda precisam de um lobo que, mesmo tendo falhado uma vez, ainda sabe o caminho de casa. Então aconteceu. A sombra não desapareceu. Sombras não fazem isso. Mas ela encolheu. Perdeu o frio. Voltou ao que sempre deveria ter sido. Só a marca de um corpo que bloqueia a luz, não uma prisão que rouba a vida. Pela primeira vez em meses, Sombra sentiu o sol tocar seu pelo. Quente, vivo, perdoador. Esperança olhou satisfeita para ele e disse: agora sim. Bem-vindo de volta ao mundo dos vivos, lobo. Quando Sombra desceu a montanha,
As pegadas que deixava na neve pareciam diferentes. Ele ainda carregava a cicatriz da escolha errada. Sempre carregaria. Mas agora era só isso. Uma cicatriz. Prova de que havia sobrevivido à dor, não de que merecia viver nela para sempre. Naquela noite, pela primeira vez em muitos meses, Sombra se juntou ao uivo da alcateia. Sua voz subiu às estrelas não como um lamento, mas como uma canção de gratidão. O uivo de um lobo que aprendeu a diferença entre lembrar um erro e ser prisioneiro dele. Talvez, como Sombra, você já tenha sentido que o mundo inteiro depende de suas escolhas e que, às vezes, não existe resposta certa. Só o caminho que você teve coragem de escolher. E você? Que sombra gelada tem caminhado ao seu lado? Que inverno particular você carrega em pleno verão da sua vida? Talvez seja a hora de parar de correr, de se virar, de olhar nos olhos dessa sombra e dizer: eu vejo você, eu aceito você, mas você não me define mais. O passado não pode ser reescrito, mas pela graça, ele não precisa ser o seu destino. Que você tenha a coragem de se virar para a luz e que todas as sombras do seu passado encontrem seu devido lugar, atrás de você, onde o perdão já fez sua morada. E que você sempre se lembre, até o lobo mais ferido pode reencontrar seu caminho para casa. Se esta história aqueceu seu coração, deixe seu like e siga o canal Conversas Curativas. Aqui, cada clique é esperança, cada inscrição é um abraço acolhedor e cada história te ajuda a curar feridas da alma, sempre com fé, leveza e muito amor. Vem fazer parte da nossa comunidade.